Olá, meus queridos amigos, sejam mais uma vez muito bem-vindos a mais um vídeo aqui do nosso canal, um vídeo de eletrônica. E se você não quer perder nenhum vídeo, eu peço para que você se inscreva no canal. Se você não é inscrito, também ative o sininho de notificações, tá? Para que você seja avisado pela plataforma quando nós postarmos um vídeo novo, tá bom? E eu acho que vocês que acompanham o canal já há algum tempo devem ter notado que eu não falo a respeito de um dispositivo que eu acho que a maioria que nos acompanha gosta muito que eu fale. E é justamente a respeito de áudio. E por eu estar falando esse tipo de coisa, com certeza acho que a maioria aqui já deve ter notado que nós vamos falar hoje a respeito de amplificador, né? Pois é, nós vamos falar hoje sobre um amplificadorzinho muito legal que eu recebi lá da Bingood. Eu acho que vocês vão curtir muito. Assim como eu gostei bastante de testar aqui, achei muito bacana a questão da qualidade e outras características que esse amplificador tem. Na verdade, esse amplificador é isso aqui, ó. É esse cara aqui, ó. Olha que bacana. Depois eu vou deixar aparecendo umas fotos para que vocês possam ter condições de avaliar melhor de perto esse aparelho, tá? Esse daqui, na verdade, é um amplificador de embutir. Você pode embutir ele numa caixa de som. Ele trabalha com 12 volts de alimentação. Na verdade, é o tipo de amplificador que você utiliza em carro, né? É para a linha automotiva, mas nada impede que você utilize esse amplificador numa caixa com uma fonte adequada para essa finalidade, por exemplo, né? E ele tem aqui na traseira dele a entrada de áudio através de conectores RCA, e você pode também escolher aqui o ganho, né? O nível de ganho do amplificador, e também ele conta com um filtro passa-faixas, né? Um LPF. Então você pode escolher aqui banda completa, no caso ele vai se comportar como se fosse um amplificador comum mesmo, né? Ou você pode utilizar aqui o filtro passa-faixas. Na verdade é um filtro passa-baixas, né? E onde você tem condições de escolher então a frequência de passagem de 30 Hz a 280 Hz. Então você pode montar, se você quiser, uma caixa de graves com esse amplificador, né? O que torna ele muito interessante para quem quer montar um sistema caseiro, por exemplo, de áudio, também dá para montar com ele. Claro, utilizando uma fonte de alimentação adequada para esse tipo de aparelho. Agora nós vamos mostrar aqui as portas do fundo. A porta dos fundos desse aparelho aqui, na verdade traseira dele, né? Nós podemos ver que ele é muito bem construído. Ele é montado em cima de uma placa de fenolite, né? Tanto a parte aqui do pré, como também o amplificador de áudio. E tem um acabamento muito bacana, eu gostei muito a questão aqui do acabamento. Amplificador muito bem feito e também muito bem montado, viu? Diga-se de passagem. E há pessoas aí quem diga que produtos chineses não prestam, né? Mas dá para notar aqui que atualmente não é o caso, né? Nós vemos aí pelo menos a questão aqui da montagem, do acabamento, que o dispositivo ele foi muito bem feito, né? Agora nos resta saber se ele realmente tem uma boa qualidade de áudio. E para isso então eu vou separar todas as coisas que eu tenho aqui na bancada para a gente começar então a fazer uns testes aqui de áudio, vamos fazer aqui algumas medições, tá certo? Bom, então eu já preparei tudo aqui, eu liguei aqui então os fios de alimentação. Eu vou utilizar a fonte de bancada para alimentar esse amplificador. Eu não sei se a minha fonte vai suportar a corrente necessária para a alimentação dele, mas nós vamos tentar aqui, pelo menos, né? E eu também já conectei o fio aqui, ó. Esse amplificador acompanha também um cabo bicolor, né? Aqui, ó, cabo preto e vermelho, com o conector Feston aqui, ó. Então você pode simplesmente encaixar aqui o cabo, e a outra extremidade do cabo você pode soldar diretamente no seu alto-falante, né, no alto-falante da caixa que você vai utilizar. No caso aqui eu estou utilizando a caixa de teste aqui de bancada, e também eu já estou utilizando aqui as pontas de prova do osciloscópio, certo? Então vamos lá, eu vou aqui energizar aqui então o amplificador. Olha que legal, ó. Tem uma luz branca aqui, ó, que indica que o amplificador está ligado. Eu vou tentar colocar esse osciloscópio aqui mais alto para não atrapalhar aqui a visualização das informações que nós vamos extrair aqui das medições do amplificador. O meu gerador de sinal já está ligado numa frequência de 100 Hz.
Eu vou aumentar aqui então o que seria o volume, né, no caso do amplificador, ó. Eu tô com uma carga resistiva aqui de 100 ohms na minha bancada. E nós podemos ver lá uma forma de onda pura, perfeita. Eu vou aumentar um pouco mais aqui a amplitude do sinal. Olha só. Amplitude do sinal muito boa. Nós temos aqui então na saída cerca de 4 volts de RMS, 11,5 volts por pico. Isso porque nós estamos utilizando aqui nesse amplificador a opção full, né? É, sem passar pelo filtro passa-faixas. Então eu vou passar aqui pro vou habilitar o filtro passa-faixas. Olha lá, e praticamente eu já não tenho mais nenhuma saída de áudio, porque eu estou limitando o filtro passa-faixas a 30 Hz. Então se eu subir aqui no filtro, deixa eu tirar o zoom aqui para ficar mais fácil. Aqui, ó. Agora vocês conseguem ver, né? O amplificador e ao mesmo tempo o osciloscópio. Ó, se eu aumentar aqui, ó lá, nós podemos ver que o osciloscópio já tem lá uma certa amplitude de saída. Olha aqui, ó. Colocando o filtro no máximo, 280 Hz, eu tenho aqui a amplitude do sinal. Agora eu vou aumentar esse sinal para 200, vamos ver. Olha lá, 200 Hz. Você já diminuiu um pouco porque o filtro ele está entrando em atuação, né? 200. Vou colocar aqui 280. Só para ver a farra. 280. Olha só. Ele não permite, ou permite que apenas uma pequena parte dessa frequência entre no amplificador, né? Então o que que acontece? Se eu abaixar a frequência aqui, vamos ver a frequência de oscilação aqui. Vou baixar para 180, abaixei para 80, vamos abaixar ainda mais. Ó. Ele vai aumentando, ó. 60, olha só, em 50 Hz como que aumenta substancialmente. Já está no máximo aqui. Aumenta substancialmente aqui a potência aqui do amplificador. E eu tô com um probleminha aqui que eu não tô conseguindo fazer, sabe o que? Deixa eu ver aqui se eu consigo aumentar um pouco mais essa corrente. A minha fonte já tá abrindo o bico. Eu já tô com 5 amperes de corrente aqui, praticamente toda, olha aqui, toda a corrente da minha fonte já tá sendo drenada. Então o que que eu vou fazer? Eu vou baixar aqui o volume. Aí deu para ver que esse amplificadorzinho aqui ele realmente exige bastante mesmo de uma fonte de alimentação, né? Ele exige uma boa fonte de alimentação. Então vamos lá, vou colocar aqui no modo full, certo? E agora eu vou fazer o seguinte, eu vou aumentar essa frequência para 1 kHz. 1 kHz, pronto. Olha lá. 1 kHz, fonte de sinal perfeita, puro, sem nenhum tipo de distorção. Deixa eu apagar uma luz aqui para ficar mais fácil a visualização, né? Agora se eu atuar aqui no filtro passa-faixas aqui, ó, eu não tenho nenhum tipo de alteração na onda senoidal. Agora eu vou fazer o seguinte, deixa eu aumentar aqui a frequência. De 1 kHz a 1 kHz até 20 kHz para ver se eu tenho alguma queda na amplitude do sinal de saída. Vamos ver. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ó, 20 kHz. Amplificadorzinho com uma resposta bem linear em toda a faixa de frequência audível. Nós temos aí uma pequena queda aqui de questão de milivolts, ó. Em 20 kHz nós temos uma tensão na saída de 2,23 volts, 2,23. E em 1 kHz, olha lá, 2,43. Uma queda de 200 milivolts aí, vamos ver aqui.
Vamos ver até quando vai esse amplificador aqui. 20 kHz, 22 kHz na verdade. Vamos colocar aqui uma onda quadrada, certo? Para a gente fazer um teste. Ó, onda quadrada em 20 kHz. É, a onda não é lá das mais bonitas não, né? Vamos ver em 10 kHz. Ó lá. Em 10 kHz até que tá razoavelmente boa. Em 20 kHz já não é tão bonita assim, embora, claro, dê para notar, obviamente, que é uma onda quadrada, né? Não chega a ser uma onda senoidal. Vamos dar uma extrapolada aqui, vamos chegar aqui, ó, 30 kHz já começou já a quase se transformar num dente de serra. Vamos ver aqui, 40 kHz, ó, já é já praticamente uma onda triangular em 40 kHz, né? Embora a amplitude do sinal ela tenha subido um pouco, olha lá, que engraçado. Subido não, diminuiu, né? Diminuiu um pouco, tá certo, é que eu estou em onda quadrada aqui. Aí pronto, onda senoidal. 40 kHz. Bom. Com relação à potência máxima, será que eu consigo atingir a potência máxima com essa minha fonte de alimentação? Vamos tentar? Vamos subir aqui. Ela suporta até 5 amperes de corrente. Eu acho que eu não vou conseguir atingir a potência máxima aqui, nem a pau. Por mais que eu queira, eu acho que eu não vou conseguir. 400, 500 milivolts, 600 milivolts, 700 milivolts. Já tenho 4 amperes de corrente, 4.4, 4.8. Vamos ver aqui. Já está na amplitude, tem que mexer aqui na ponta de prova. Aí, ó. Vamos ver. Aqui já sei, ó. Minha fonte de alimentação, ela entra em proteção. Vamos fazer o seguinte, vamos ver se consigo arrumar uma outra fonte aqui, já volto. Coloquei um pouco de... Pronto, coloquei uma fonte de alimentação um pouco mais robusta aqui. Essa aqui, ela chega aos 10 amperes. Não é a ideal ainda para o tipo de teste, mas a gente vai tentar mesmo assim extrair o máximo que esse amplificador pode oferecer, tá? Então eu liguei aqui o multímetro na escala C, True RMS. Nós vemos que tem uma pequena diferença de tensão em comparação com o osciloscópio. Nós vamos levar em consideração o que está aparecendo aqui no multímetro, tá? Então nós temos aqui 1.51 contra 1.58. Agora eu vou colocar minha ponta de prova em X10. Obviamente a leitura aqui ela vai ficar um pouco diferente, né? Só para a gente ter condições de fazer a... aumentar aqui a amplitude do sinal de saída, mas nós podemos monitorar a tensão RMS aqui no multímetro. Então em carga de 8 ohms, uma carga resistiva, nós vamos começar a subir então aqui a tensão de amplitude de entrada. Olha lá. Notem que a corrente aqui já está bem alta, né? Ele está exigindo uma corrente bem alta. Só que vocês têm que levar em consideração que nós estamos utilizando um amplificador de som automotivo, tá? 7. Ó, aqui ele já começa a ceifar, ó. Aqui, ó. Aqui ele ceifa. Bem nessa parte aqui. Então vou fazer o seguinte, ó. Vou colocar aqui amplitude máxima e vou controlar pelo amplificador, ó. Então nós temos aqui 23.3 volts. 23.3 volts. Então, numa carga de 8 ohms, é essa a potência que nós temos desse amplificador. Agora nós vamos realizar o mesmo teste agora numa carga de 4 ohms, tá? Então eu voltei minha carga aqui, a minha carga resistiva para 4 ohms. Vamos começar a subir aqui então o volume aqui do amplificador para a gente conseguir atingir a máxima potência em carga de 4 ohms. Porém, provavelmente eu não vou conseguir por conta da corrente da minha fonte, que ela vai ser limitada, com certeza. Nós já estamos aqui com 6, 7 amperes de corrente, eu não cheguei nem a potência máxima. Olha lá, a minha fonte aqui, ela já abre o bico. Vou tentar fazer uma coisa aqui, peraí. Pronto, eu fiz aqui um pequeno arranjo para que a gente possa ter condições de fazer o teste então do amplificador. Então vamos lá. Partindo da onde a gente parou, vou ligar aqui então a alimentação, certo? Pronto.
E agora nós vamos começar a subir aqui então a tensão, né? A tensão de saída, o volume aqui do amplificador. Vamos ver qual que vai ser a resposta no caso desse amplificador aqui. Deixa eu ver se consigo só deixar aqui mais equalizado possível aqui, para que não force nenhuma fonte nem outra aí, ó. Assim mesmo. Vamos lá, vamos começar a subir aqui então. Olha lá, aqui já safe, ó. 22 volts RMS na saída. Isso nos dá então essa potência que você vai estar vendo aí na tela. Bom, então nós vamos fazer um teste de áudio agora para ver a questão aqui da qualidade do áudio. Olha, se preparem aí, não sei se a câmera vai conseguir captar, porque se ela mudar a equalização dela, porque o grave aqui tá muito forte, porque realmente o grave aqui é muito, muito forte. Eu vou tentar sincronizar aqui então o áudio da câmera. Se eu ver que o áudio não fica bom, eu vou tentar gravar pelo celular, tá? Então vou lá, vou soltar aqui a pausa. Agora eu vou ligar aqui, o filtro passa faixas aqui para vocês verem. Passa grave, benzer. Tá aí, galera, amplificadorzinho bacana para você ter aí, ó, para você embutir numa caixa de som que você tem aí com falante com suspensão acústica, obviamente, né? Porque esse tipo de amplificador aqui ele permite que você utilize esse tipo de alto-falante. Ou se você quiser, você pode utilizar numa caixa, por exemplo, como essa que eu tenho aqui com um falante de cone seco, né? E você pode usar ele full range,
como se fosse uma caixa normal. E você pode, com esse dispositivo aqui, através de uma fonte de alimentação ou até uma bateria, ou se você tiver uma extensão com duas garras jacaré que pega da bateria do seu carro, você pode ligar aqui e utilizar isso aqui para uma festa, um evento, algo do tipo. Entendeu? Aí vai da sua criatividade, né? Beleza? Então é isso, o link para quem quiser adquirir esse amplificador, tá muito baratinho, é bom aproveitar até mesmo a questão do dólar que tá baixo, né? Tá aqui embaixo na descrição o vídeo, o link para esse amplificador na Banggood. E sinceramente, na minha opinião, acho que vale muito a pena. A qualidade de áudio é muito boa, realmente muito boa. O áudio é bem puro, bem limpo mesmo, bem cristalino. Vale a pena, viu? Tá certo? Então é isso, galera. Muito obrigado por ter assistido esse vídeo e até o próximo. Valeu!